Baby, amor. Oi, amor. Tudo bem contigo? Tudo bem. Eu só liguei pra perguntar se foi divertido. Divertido? Me trair. Eu nunca te traí. Vai assim, vai. Tchau. A mais romântica do Brasil, desejo de menina. Eu vou convidar. É sucesso, a gente toca. Toca do Zezinho. Vem, Jorge Paz. Pensando bem, você se merece. Mas a sua história não vai acabar bem. Pois aqui se faz, aqui se paga. Ela foi influenciada por causa de uma amiga, de uma amiga. Liga. E já agora eu vou ligar pra ela, dar a notícia que ela tanto espera. Ela tá livre como um passarinho pra poder ficar contigo. E baby, alô, tudo bem contigo? Eu só liguei pra perguntar se foi divertido. Divertido? Me trair. Nunca te traí. Acabou que a voz estava aqui. Quê? E quando ele sim, ele quem? Te falou da lingerie. Oi? A que eu comprei pra ti. E tanto que eu te dei, nem te confiei. Mas hoje eu errei, sua ingrata. Não fala assim comigo, a culpa é sua de tudo que tá acontecendo. Como a culpa é minha. Me deixou sozinha? É sempre, meu amor. Oxi. Explica agora. Explica já. Explica. Esse é o meu momento, Yara. Jorge Paz. Isso é desejo de menina. Somos nós. Há 15 anos, viu? É o que, Jorge? Pensando bem, você se merece. Mas a sua história não vai acabar bem. Pois aqui se faz, aqui se paga. Ela foi influenciada por causa de Patrícia, as de Patrícia. E já agora eu vou ligar pra Yara. Dá lá a notícia que ela tanto espera. Ela tá livre como um passarinho pra ficar com a Lê. E baby, alô. Oi, nego. Tudo bem contigo? Tudo bem. Eu só liguei pra perguntar se foi de divertido? Me trair. Nunca te traí. Acabou que a coisa estava aqui. E quando ele sim, ele quem? Te falou da lingerie, a que eu comprei pra ti. E tanto que eu te dei, nem te confiei. Mas hoje eu errei, sua ingrata. Cala sua boca, a culpa é sua de tudo que tá acontecendo. E como a culpa é minha, e como a culpa é minha. Explica, explica aí. Já explica agora. Ah, eu sempre quis fazer isso. Que isso? Fica no bar até tarde. Aí não quer levar chifre? Oxi. Oh,